Olá pessoal, tudo bem? Hoje estou aqui para gravar mais histórias 6 de Roblox e hoje estamos aqui de mamãe. Olá pessoal, tudo bem? E de meu pai. Fala pessoal, tudo bem com vocês? E hoje pessoal, nós estamos aqui na Gertrude, como vocês podem ver, galera. Isso mesmo. Será que a gente vai conseguir escapar? Será? Não sei. Mas nós vamos tentar, né? Pelo menos. Essa é a segunda vez que a gente tá jogando. Espero que a primeira a gente não conseguiu, né? Isso aí, pessoal. Mas acho que agora a gente vai conseguir. Espero que sim. A impressão que a gente vai conseguir hoje, hein? Tomara, galera. Então, ó, se você não viu, vai lá ver, galera. Nosso primeiro vídeo da Gertrude. Isso mesmo. Então, bora o vídeo. Vai! Bora lá, pessoal. Vai começar aqui, ó. Vamos lá, nada. Bora lá. Ninguém aqui é Gertrudes, né? Não. Bom, então, que eu saiba, não. Não é. Ó, eu tenho uma chave azul. Tem uma chave azul? Ah, eu achei a Júlia pela chave. Então, ó, tem um espelhão aqui da hora, João. Tá, deixa eu ver se eu acho algum item. Ali tem um... Quem que tá... Desculpa, era eu, Ju. Ah, tá. Eu abro e fecho? Eu achei um hambúrguer. Tinha essa parede aqui antes. Não, pra mim. Vou comer. Será que eu ganho vida? Eu tô numa sala de transmissão. Quem que tá com essa chave azul aqui na mão? É a Ju? O quê? Você que passou com a chave azul aqui? Sim. Você tá indo aonde com essa chave? Eu não sei pra onde que tem que ir. Não sabe? Só vou, galera. Aqui, achei uma lanterna. Galera, tô aqui na tabulação. Por enquanto. Eu achei algo aqui. Deixa eu pegar. Ok. Abre essas portas. Será que eu vou pra cá? Eu achei uma chave branca. Chave branca? Só que eu não posso pegar porque eu tô com coisa na mão. O que você tá carregando? Vamos pra cá, galera. Eu tô carregando uma chave que desativa... ou não, acho que ela arruma de volta a energia, se eu não me engano. Ah, tá. Gente, saí bem na hora. O que você achou aí, Ju? Não achei nada. Eu saí bem na hora que ela tinha colocado veneno na tubulação. Sério? Aham. Uhum. Tá. Eu nem vi ela ainda. Ó, eu vou consertar a energia, pessoal. Tá, vai. Beleza. Aí, beleza, consegui. Pra que eu uso essa chave azul? Agora tem que fazer alguma outra coisa. Ó, eu sei o lugar onde eu preciso usar uma chave amarela ou dourada. E chave branca? Ah, chave branca eu acho que é lá fora. É lá na frente, na entrada. Pode ser que sim, pode ser que não. Achei a chave amarela, achei a chave de fenda e a chave verde. Sério? Nossa. Mas eu não consigo pegar os itens. Ih, peguei, agora peguei. Ah, é que eu tenho que dropar, né, o que eu tô louco. Ô, louco, que baita cenoura. Parece que mudou um pouquinho o mapa. Mas mudou, não tinha uma parede. Parece que tem mais parede agora. Ih, tem uma chave preta aqui. Qual que eu pego, azul ou a preta? Boa pergunta, eu não vi nenhuma das duas. Vou ficar com a azul. Ó, se vocês acharem a ferramenta aqui da frente... Qual a ferramenta? É... Ah, eu não sei, é uma cinza. Não é chave de fenda, não, né? É, a de fenda, aham. Uhum. Eu sei onde que ela tá. Então pega e abre aqui a porta da frente que a gente consegue sair lá fora daí. Tá, se alguém achar o alicate, eu sei onde usa. Eu achei uma corda. Não, o alicate tava comigo, Texinho. Tem um pé de cabra, vocês querem? Mas eu já usei ele. Mas você jogou fora? É. Nossa, que conversa louca. Pé de cabra, eu não sei. Não. Aqui eu tô com a ferramenta, Texinho. Ah, você tá já? Tô. Você tá onde? Tá lá na frente? Eu tô abrindo um tampão no teto aqui. Tampão no teto, gente? É. Tampão no teto? Que isso? Tá. Alguém tem a chave cinza? Chave cinza? É. Eu achei uma chave preta. Tá. Ok, deixa eu ver. Até agora eu não vi a Gertrudes. Gente, vamos mudar. Eu preciso saber de uma coisa, Cris. O quê? Você precisa da chave de fenda ou não? Sim, pra abrir lá fora pra gente poder sair, Texinho. Vem aqui fora. O problema é que eu não acho aí onde que é, vou tentar achar. É na parte de baixo? Parte de baixo? Tá, vou descer. Sim. Preciso martelo aqui, a chave verde. Pra cá. Pai, você achou a chave verde? Chave verde eu acho que eu achei, aham. Onde? Ó, aqui tá você lá... aqui, Texinho, não é? Peraí. Eu tô abrindo aqui, ó. Tá. Ué, não tá abrindo, parece? Tem que segurar, você tem que segurar. Então, eu segurei, mas não... Aí, abriu. Tá abrindo. Tá onde, aí, pai? Aí, boa. Ju, me segue. Boa. Me segue. Abre a porta. Isso. Gente... Tá. Vamos ver. É a chave verde que você quer, né, Ju? É, pra abrir lá embaixo. Tá, chave azul aqui fora, Ju. Ah, vou lá pegar. Aqui fora. Tá. Olá, Gertrude! Achou ela? Ela tá lá, ó. Tá vendo ela, Texinho? Corre, galera. Ela tá lá fora. Tá. Beleza, Gertrude tá lá fora, passeando, tomando um ar. Tá. É, Ju, tô com a chave verde. Você quer ela ainda?
Chave verde, pai, vai lá dentro da casa e vai atrás da escada. Tá. Mas é embaixo? É. Ô, Texinho, onde que eu uso isso aqui? É embaixo. Você vai abrir a porta. Verde. O que é, Cris? Ai, dá pra quebrar essa parede agora? Cris, me segue, Cris. Eu preciso de um martelo. Eu sei onde que usa isso aí, vem aqui. Tá, tem um olho aqui, será que você consegue me ver? Ah, pra subir? Tá, aí, a chave azul lá atrás, lá fora? Que olho é esse, gente? Ó, Cris, sobe essa escadinha e ali tenta abrir ali lá com essa fora, chave, né, galera? Acho que é. Opa, não. Pera. Tá. Cris, eu tinha achado um lugar que precisava isso aí, agora eu esqueci. Você esqueceu, Texinho? Ai, que esqueci. Eita. Aqui, aqui, achei. Aqui, aqui, boa. Aqui, agora vai ligar energia. Isso, vai ligar energia. Não, mas não é essa a ferramenta, é uma parecida. Sério? Sério, não é essa. Ah, ele lascou. Então. Aqui, galera, tem energia. Deu ruim esse aqui, Texinho. Deu ruim. Que isso? Do jornal? Vai passar uma notícia. Ah, é verdade, né, galera? São músicas do jornal. Notícia urgente. Ó, achei a chave do carro. Do carro? É. Ah, a Gertrude está na porta. Que susto. Ah, eu tenho dinamite. Então quebra o muro, Ju. Não, mas precisa acender, né? Precisa. Nossa. É, tá aqui ela. Nossa, galera, olha só. Corre, que corre. O que é isso aqui? Ah, lanterna. Tá, eu coloquei, agora só falta o isqueiro. Só falta o isqueiro? Ela tá vindo atrás de mim, menino. Onde que o isqueiro tá, será? Foge dela, Texinho. Tô fugindo. Gente, será que tá lá atrás? Gente, o que que é esse olho na minha tela? Acho então, que ela pra mim tá aparecendo ver. Também. Ué? É, acho que ela consegue nos ver. Ah, será? Talvez. Ah, achei aquela ferramenta, Texinho, que precisava lá em cima. Achou? Boa. Uhum. Qual que precisa? Uma pra... Ai, é o pé de cabra? Pegar? Não, é uma ferramenta mesmo. Tá, eu tô aqui no carro, mas eu não consigo usar a chave. Nossa, tinha uma armadilha. Como que dropa isso? Que isso? Aí, foi. Gente, isso aqui é carne? Isso é um hambúrguer? Gente, então faz assim, ó. Foca em achar o negócio pra acender, o isqueiro. Tá bom. Porque daí você tem a chave do carro, daí a gente vai embora de carro. Mas eu tô engatinhando. Aí, pronto, levantei. Galera, cadê o isqueiro? Tá, ó, eu vou acionar energia. Tá. Foi? Foi? Calma. Pera aí. Ah, a chave do carro que eu peguei é do carro lá de fora. Tá sem power, mãe. Tá ainda, né? Então falta mais alguma coisa. Tá. Tá sem. Ok. Tá. Vamos achar o isqueiro, pessoal. Ah, Gertrudes, tá aqui, ela tá me matando. Sai fora, Gertrudes. Eu, hein? Gente, cadê o isqueiro? Boa pergunta. Isqueiro? Você já veio nessa casinha aqui fora? Eu tinha uma chave preta. Ah, você tá indo ali, eu vou com você, Cris, eu tô te vendo. Tá. Gente, pra que essa a chave preta serve? Espero que a Gertrude não apareça aqui, tá? Eu não achei, Júlia, nenhum motivo pra usar essa chave aí, não. Que é isso aqui? Então, nem eu. Isso aqui é o isqueiro? Ah, eu achei o isqueiro, Ju! Achou? Ih! Achei! Calma! Me espera! Você tá com a chave do carro, Texinho? Não, não faz nada. Eu vou fazer, vem aqui, Ju. Eu tô indo. Tô te esperando. Esse amigão que pegou minha chave do carro que eu larguei no chão, tá com ele aqui, ó. Ah, sério? Degou, não, mas ele vai embora. Ajudar. Ele vai não, ajudar. Mas a gente pode ir embora de barco. Se é que ainda tem o barco, né? Tá. Cadê a Ju? Tô aqui, vai, explode. Calma, fica longe. Tá, deixa eu sair da casinha. Tô aqui no carro. Mãe! Corre, sai! Corre, amigo! Sai daí, amigo! Explodiu! Bora! Okay. Bora pra fora, galera! Ele tá com a chave, vamos entrar de carro! Bora! Ele vai! Por que vocês deixaram a chave pra trás? Tá com ele aqui, ó! Tá comigo, essa aqui é eu! Ah, ele dropou! Vai! Entrei! Entrou. Eu não consigo entrar! Aí! Segura, Texinho! A gente vai fugir de carro! Não acredito! Bora. Vocês entraram dentro do carro? Entramos! Eu entrei, mas eu não tô sentado! Boa! Você ficou pra trás, Ju? Foi o pai! Eu fiquei pra trás! Eu tô dentro do carro! Tá bom! Ah! A gente tá pulando! Vai sair! Ganhamos! Boa! Ganhamos, galera! Opa, achei que você tava dentro do carro! Pega o barco, Texinho! Pega o barco! Cadê o barco? É aqui, né? O barco tá ali, vai pegar! Tá, ok, galera, conseguimos, pessoal! E Boa! Então é isso, pessoal! Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreve no canal, deixe o seu favor nas redes sociais. E até o próximo vídeo. Tchau, galerinha! Valeu, galera! Tchau!